Aí galera que acompanha o canal, estamos aqui com o motorzinho de uma 2007, né? Motorzinho de uma 2007 aberta, barulho no motor, então vamos desmontar para nós ver. Aí a gente desmontou, né? A gente desmontou aqui, esse aqui é cliente nosso, já desmontamos esse motor umas vezes, a última vez foi a gente. Aí desmontamos a biela, né? A biela a gente colocou na época KS, né? A marca KS. A biela é normal, o pino lá polido, sem nenhum desgaste, rolamento normal, biela normal, polida, sem nenhum orifício, desgaste. Vamos montar, né? Rolamento, todinha, as rodas todinha no rolamento. Não sei se dá pra ver, lá na pista de esfera, olha lá, ó. Tá vendo a pista de esfera, aqueles buraquinhos lá, ó, no rolamento? Quando a esfera passa por ele, aquele buraquinho, aí dá essa zoada, né? Aí, ó, passa por ele, ó, toda marcada, né? É um rolamento que fica aqui, né? Fica muito pressionado ele dá um certo desgaste. Aí, vamos trocar só o rolamento, a biela vai ficar. Diagnóstico aí, vamos, tiremos aí a biela, montemos de novo aqui na ferramenta, vamos já colocar, tá aqui, né, o rolamento. Aí a gente vai colocar rolamento, jogo de junta, aqui o óleo, vai colocar o discozinho novinho, né, vai colocar também o eixo do pinhão. Esse eixo do pinhão aqui a gente fez uma solda nele há muito tempo, ó. O cliente tava precisando, a gente fez uma solda na época, encheu, rodou até agora, faz tempo, né? Aí, este do pinhão aqui novo, original Honda, viu? Original Honda. Original Honda. Este desse não é barato não, viu galera? Este desse tá no 250. O jogo de junta desse original é R$80. Isso aqui dá pra gente botar, né? 25. Rolamento, ali, freiozinho, né? Que a gente pediu, é tipo uma revisão com o motor. Tá aqui o pistão, KMP. Pegou um 0,75, tá aí o passo, né? Passo do nosso amigo Marco da retífica. Estamos trocando aqui o rolamento que pega aqui no eixo, né? Tá na outra carcaça. O rolamento daqui que tá do mesmo jeito do rolamento lá, os buraquinhos dentro. Esse rolamento aqui não precisa a gente trocar não, porque lá dentro a pista de esfera tá normal, a gente já olhou, analisou, ele não tem som, roda macio, quer dizer, isso aqui a gente vai deixar, né? Que esse aqui tá bom, aí tudo. Tá aí um motorzinho, vidrozinho de vidro, tô aberto. Demos o grau aqui no cabeçote, coloquemos o retentor. Não precisou passar o kit fresa não. Troquemos essa pecinha aqui de dentro do carburador, né? Que é o SED. A gente bota um parafuso nele, depois pega um alicate, aí bate no alicate. Troquemos os dois, né? Porque a sede dele aí tava meio oval, né? Lá dentro, ó. Desgaste, muitos anos, né? E tá aí. Aí é um refúgio, né? Das peças que na loja onde eu tô trabalhando lá. Às vezes os clientes querem trocar as peças aí. Tá aí. Motorzinho de uma 2008. Motorzinho de 2008 para tirar o zoadeiro, né? Tirar a zoada do cliente diz, ah, zoada danada, é biela, não sei o que. Tá aí as peças pra gente lavar. Desmantemos aqui o para limpar, né? Porque aqui no nosso sertão entra poeira por todo canto. Tá aí um videozinho simples de jeito, montar e funcionar, dá no pé. Valeu.